bem, querido? Uhum. Beleza. Qual é o seu nome? Fabrício. Fabrício, prazer, cara. É a primeira vez aqui no show? Uhum. Não, segunda. Ah, é? Tá gostando? Uhum. Sim, sim. Legal, pô. Você veio com quem aqui, Fabrício? Meus dois amigos, Thiago e o Drico. Legal, tá curtindo então, né? Ô, oh, só... O que aconteceu? Cheiroso pra caramba. É. Perfume é esse? É, eu ganhei esse perfume e... Da onde vem esse perfume, Edu? É. Só continuar o show aqui pra não. Ah, tá. Por aí, né? Tá aí, só pra não atrapalhar o show. Não, beleza, beleza, vai lá. O pessoal tá esperando. Tá. Obrigado por ter vindo, tá? Tá. Muito prazer, cara. Uhum. Valeu. Tá bom. Daqui a pouco a gente fala, tá? Beleza. Valeu, só soltar aqui minha mão. Tá. Olha só que legal. Eu trouxe aqui um pó chamado pó. Hipno... O que aconteceu? Seu cheiro. Ah, é bom, né? É bom pra caramba. Legal, olha só, gente. Eu trouxe um pó chamado pó hipnótico. André, só como colocar ela lá certinho, lá que vai não lá, fica... Ah, deixa ela lá, né? Calma aí. Olha só, eu trouxe um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente, sabia? Uhum. Gostoso, né? Olha só. Tá gostando? Não. Esse pó hipnótico é bom demais, né? Sim. Pô, velho, você atrapalhou o show 3 vezes. Os feijão, lançarino, né? Aqui, ó. Ó o feijão aqui, ó. Jorjão! Larga de... Cuida bem dela. Nem julguei você, lagar. Você tá ficando cada vez melhor nesse negócio, né? Jogar assim, ó. Você viu? Começa a fazer uns... É muito bonito. Tá lançado ali, pó incrível. Agora. Você tá grudada. Aí. Tudo bem? Tudo bem. Regiane, né? Isso. Que foi? Não consigo sair daqui. É, eu sei, tá grudado. É. A gente tem duas opções aqui. Você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? Eu quero dormir. Só que eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão. Eu vou jogar na sua... Abre a mão, abre a mão, abre a mão. Eu vou jogar na sua mão, ó. Tá cheio de pó hipnótico. Esse pó, se você joga no rosto, você dorme. Se não, ele... Aê!